A próxima batalha é do mentor Fernando Daniel. E vamos receber de um lado Francisco Fernandes. Do outro lado temos a Leonor Sachove. Para completar este trio incrível, um aplauso para Matilde Magalhães! Boa sorte aos três! Ai, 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 Fernando, que comece a batalha! You never go away, never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find. Feel alive outside. I can't fight my fear. Isn't it lovely, all alone? Heart made of glass, my mind of stone. Yes! Damn me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Walking out of town, looking for a better place. Looking for a better place. Something's on my mind, always on my headspace. But I know someday I'll make it out of here, even if it takes all night. Lovely, all alone. Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, get a bone. Hello, welcome home. Whoa, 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 whoa. Obrigado. Super bonito, mas lindo mesmo. Matilde, Francisco, Leonor, super bem. Nando. Estou babado. Olha, tu tens jeitinho para isto, hã? Até-me safo. Até te safas, nada mal. Foi mesmo não, bonito. Foi eles. Mesmo bonito. Parabéns aos pais que vos fizeram inspirados. Obrigada. De certeza. Eu quase que punha as minhas mãos no fogo que eles estavam a ouvir música quando estavam a dar beijinhos na boca. Porque vocês são todos muito musicais. Não é? Marisa, és tu a falar, não és? Só.
Obrigada. Concordo contigo. Acho que foi tudo totalmente a tempo. Que bonito que vocês fizeram. Parabéns aos três. Obrigada. Muito bonito. Parabéns, Fernando. Parabéns. Ninguém começou para ir aos gritos numa de ai, passei-me da cabeça e agora vou começar aqui. Eu acho que isso também passa um bocado por sermos amigos. Exato. Eu acho que passa pelo respeito da música, mais do que ser amigo. Porque mesmo tu cantes com alguém do qual de quem tu não és amigo, tu tens que respeitar a música sempre. A música está sempre em primeiro, porque a música perdura. Foram constantes, foram profissionais. Parabéns. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Todos vocês têm aqui particularidades. Não houve um que eu não tivesse olhado. Porque às vezes há uma malta que rouba ali o show. E vocês os três tiveram... Foi muito definido. Um cantava, tu olhavas, estavas super envolvido. Acho que nos envolveram a todos naquilo que estava a acontecer. São os três lovelies. Obrigada. Obrigada. Se eu fosse o Fernando... Eu hoje, é porque temos que fazer uma escolha, porque tiveram os três muito bem. Eu hoje escolhi a Leonor. Obrigada. Obrigada, Marisa. Carlão. Afá, foi de facto... Foi muito, mesmo giro, não foi? Foi muito bonito, foi muito bonito. Eu devo dizer que houve momentos aqui que quase que me esqueci que estava... Onde estava? No The Voice Kids, num concurso. E quase que estava ali, tipo, num concerto. Depois cai-me a ficha, não. Porque houve momentos muito especiais. E parabéns aos três, porque tiveram os três super à vontade. Tiveram com uma intenção de sorriso, ou às vezes mesmo um sorriso do início ao fim da canção. Eu, se fosse o Fernando, talvez escolhesse a Leonor também. Ela Obrigada. Hoje surpreendeu-me. Obrigada. Carolina. Estou muito contente por ter assistido àquilo que acabei de assistir. Acho que o Fernando é um mentor belíssimo e esta escolha de repertório deixa-me super, super, super contente porque é uma das minhas canções favoritas. Adoro absolutamente esta canção. Acho que vocês a cantaram muito bem. Acho que cada um de vocês tem um timbre muito singular e é muito giro ver-vos aos três unidos. E pronto, e agora é tomar uma decisão. Hoje... Levavas quem? Apesar de ter gostado dos três e da Leonor, de facto, ter um timbre que às vezes parece quase que se vai partir e é lindo, eu escolheria a Matilde. Obrigada. Obrigada. Obrigada, Carolina. Oh, meu Deus, tu estavas, de facto, muito babado. Bastante indisciplinado, mas eu gosto disso. Eu gosto do mentor que acompanha verdadeiramente os seus candidatos. Fernando. Antes de falar, eu quero só fazer uma coisa convosco. Ok? Ok. Acompanham? Eu já sabia. Como nos ensaios. A malta tem de ouvir isto. Vai a malta, não vou cantar. A malta tem de ouvir isto. But I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night or a hundred years. Need a place to hide, but I can't find one. You wanna feel alive outside? I can't find my fear. Oi! Muito bonita, hein? Vocês estão de parabéns, estou mesmo muito orgulhoso de vocês. Fizeram tudo na perfeição, mais nervos do que nos ensaios, é perfeitamente normal, estão aqui mais pessoas, mas ainda assim, bastante consistentes. Nota-se que treinaram. Eu, quando os juntei, não sabia que eles eram amigos, de todo. E soube no dia do ensaio, eles contaram-me. Foi coincidência também... dos deuses, não é? Exatamente, isso também fez com que eu pudesse puxar um bocadinho pelo trabalho de casa com eles, ou seja, são amigos que já conseguem ter outro tipo de proximidade. Estou mesmo muito orgulhoso de vocês, eu sei que tenho que escolher. Vou levar a Leonor. Leonor, parabéns, querida. Parabéns, sério, parabéns.